Ouça a Rádio Melodia Gospel. Entre no site www.radiomelodiagospel.com. www.radiomelodiagospel.com. Só aqui você tem a mistura perfeita. Música. Ao som de Deus está sobre mim. Alegria. Música. Nada pode parar aquele que está em Cristo, aquele que nele espera. Interatividade. Verdadeiramente o que é amar. Muito mais música. Você ouve aqui. Rádio Melodia Gospel. Sucesso 24 horas na internet. Jesus em primeiro lugar.